Eu achei um produto muito bom também. A comparação que a gente tem com o líder de mercado, a Wacom, não tem os mesmos atributos da concorrente. Os negativos, que eu diria, um excesso de lisura, de um pouco atrito do vidro. Então a caneta desliza muito. Quando você compara uma mesa de digitalizador, você compara com papel. E o papel sempre tem um pouco de atrito. Então, quanto menos atrito tiver o vidro, ou mais próximo ele chegar do papel, mais fácil é a transição de um artista que trabalha no manual e vai entrar agora para o digital. Como eu disse, não é um defeito, é uma coisa contornável, mas é uma coisa que poderia ser revista. E eu achei que ela esquenta um pouco mais do que a mesa da concorrente com a qual eu trabalho. Isso no final já do processo foi gerando um certo incômodo. A mão, você coloca ela na tela e a tela está quente. Quanto à desenhabilidade, funcionabilidade, agilidade da caneta, eu achei ela pau a pau com a Wacom, não perde em nada. E o tilt, que é uma função de inclinação, de fato eu achei um pouco aquém da Wacom também. Mas é um produto, até pela questão da diferença de preço, é um produto sincero. Ela não se vende como uma concorrente direta. Não tem um preço tão alto e o resultado que ela entrega é um resultado justo, vamos dizer assim.